Filha, que cara é essa? Amanhã é o dia. Ai, mãe, tô com uma dor. Esse comprimido não. Advil? Advil. Ele é líquido, bem mais rápido que esse seu aí. Advil age no foco das dores de cabeça, nas costas e musculares, com o início de ação mais rápido, a partir de 15 minutos, trazendo alívio extra. Tudo isso com apenas uma cápsula.